Ikiwaka. Yo, come on, bro. Hey, guy, come on. Hey, but I'm gonna have to stream. Nigga, my guy, we are niggers. We should be proud. Tell me there was in the beat me score na aqui, no? Se é afi, não tragava. Guy, me põe no ar, vega mais, guy. Kaya nalar mi de kira, as kaya nalar tekrar mallı gibi değil mi de kira? Like a melody in my hands. That's another Luiga? Yeah. Wara! But a boy can be fully Garuda? Yeah, Ratway, I'm sure. Ratu, please come and join the club. I'm five or something group. Where's that Wara? Guy, do you love a tartar singing a guy like you, boy? You're a tour of a key room, man. Bad di mapa ini. Baru ni, lepas ni berapa tahun? Abu yang kami semua mandi bogor, bapa semua mandi. Tapi abu tu lepas ni berapa tahun? Yeah. Yeah. Berapa lagi semua? Tapi abu tu nubi kau ada semua mandi ni hari. Ya, orang, lami kami ni skateboard tu. E isso é... Uara, me conta, tô bom aqui, me panha. Que também não roubou isso que me panha? Muito panha. I know the fault. Suck me dick. Hey. I'm going to
Resto non la mise ci impagnano. Wa, qua no, bono saga, vuoi portare questo qui in un pei che mi rabo, dale. Vai fluente, ti vuoi di gensi caisino. ¿Cómo me pasa? Bueno, a mí tengo 40, Frey. Pareo. No, no mate, a mí te coclino, a mí te venía posando cana. Ten yo aquí que con ahí. No, pero está claro, está claro, está claro, está claro. Ay, tengo un OP ahí. Ay, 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 ay. Ay, no. Cae. Leyen, es que neta spawn ding me. No, vamos a fallar, bye, va. No, no, bye, no, bye, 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 bye. Adei, va? Bubasta slice by a bow. Primeiro dois, primeiro dois by a bow. É. Bubasta slide cancel. Tchau, meu derba cinta. Que eu sarte o Ega, sarte o Ega. Irmão, bora, bora, vou poder ter um grupo. Vou botar um grupo. É, mas tem grupo cabo aí. Vem ver você num grupo só. Mas um grupo cabo. É. Short, se chama assim um caminho, velho. Vai ter um caminho com uma bambula gorda e helicóptero assim. Gorda e pieta, vem ver pieta assim que vai. Vai ter um caminho, velho. E mata, tem que ir com boca pega aí, homem que... Larga me deixa na pá, larga me deixa na pá. Ui, valeu, larga um drone, vai. É, não que... É gravado, não. É, vai. Cara, rei segura aqui. Quem é que uma punta? Olha quem deu que uma punta, olha. Ah, isso aqui é dar de mim, sua... Ah, quem tá aí? Ele tá, pô, chamo. Não, pra tu mesmo não tá, né? Papi, eu tenho que ir lá dentro. Cara, botei a par de tricks, faz que meu bumbum. Vai correr gasto sobre o tricks, né? Não, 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 nem eu, nem eu. Nem
What the? You guys. My dad, I'm about to break my chalet, man. Haunted. Opidia, guy, opidia, sing a cock, guy. No, fijo, no, I'm just. Quit a move from back and then we start walking the beer aquí. Guy. Vai, sua. Bulabu, chamo. Aina. Wow, that's a cheat. Wow, that's no cheat. Cheated. Turene pasi asini. It's by slow in the baranga bula and the baranga with a tanto punto. Guys, I can see the boy. Why? Kaya kita kay gang. Kita kay. Break mo kuya sini. No recreate, bitch. Vamos entrar lo más sin que me gusta. Y palo. Oh, vamos a darle un palo lante, to. Ok. Danger zone, ok. No sé si me mire con aquí. Shit, madaña, to. Ok. Me tengo que echar aquí, ori. Me tengo que caminar para ahí, ori. Pero que ma, pero ma. We are side. Mas mira, você ainda grava pra ele, ó. Not, no. Ay.
Well, my leg was on sadly by walking. Au, au, ai, no! E não me misturo com o ponto para imputar por mim, tô. Por isso que eu aprendi o evento. Au, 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 au! Ok. Aqui não há. Lá me se você entre. Aqui não. Não há que me dasse. Olha qual a minha bula vai. Ah, não dá assim. Chá. Mira. Que isso, hein? Uau, ela cai. Aqui não anda vai jay. Aqui não dá assim. Tap. Que não. Aqui não dá com isso, um break. Aqui não dá vai. Dá assim. Chá. Bota ba. Tap. Capi jay. Subi de meme de pal nine. Enan, por mim. Anterior bota assim, sharp, by nan. Anda aqui não bota assim, half, links, bacabe. Easy. Chama, abo, dei conan aqui bota bom ninji. Dei conan aqui. Dei conan aqui bota bom ninji. Uai. Trender baiga pro mim, nem a ti, uaba aqui. Tiki coro boca bem. Me é, me liga, tá, lhe coro boca bem, uan, tá. Mati guy, wow, ito ba slow aki? Ay na guy, bunta di ba? Guy, let le bunta ba slow guy, guy bunta kita fun tewi guy, musa ba duro guy. Guy bunta kiri bila kabusang. Ah, mas que dá para aqui riba? Mas quando tem 5, lá você anda urbai, desceu uma sal. Ok, yes! Vai sair aqui para professional, lá. Ok. Não, aqui tem survive, sai aqui. É, dá sair. Vamos aqui, tá aqui, tá aqui. Un style l'ho minato qua era un però ah che vuota si sharp la game fear ok anche non molto qui epida mettala qui allora di quanto bene mi ti fai ai no ma fai il checkpoint so. Tu mi hai quinta passare eh? Lit. Okay, qual que deixa? Tá com um curi duro aí. Ah, tá com um bar duro. Ah, bota ali, mati. Não sou tão velho, chega duro. Ou também um crow. Com corpo de cabê. Riba sutil. Não, mas ega. Bom aí, sali pro meio? Os caras tiram sali pro meio. Ai, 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 ai.
Se ganhar, driba pro meio. Não HI. Não HI. É menino. É HI. Guy, é tudo outro aí, tá mal, Guy. É que nada é difícil. Hã? Não. Cara, sabe que também é maduxo, não vai ter esse skill aqui com aí. O Omega lá pediu um rápido. É, Omega 33. Ah, não, mas eu nem me reparo só. Ah, tem que estar, meu. Vira. Magari, pessoal, aqui dentro, não dá nem com speed. Depois que eu me digo com speed, pelo menos, tá em speed. Tá um pouco, ó. Ai, a mesa tá escutando. Eu sempre aprendi, tem sempre que sair ali por mim, bem cabalhado. Como que vem aí? Mas acaba por mim. Ah, ó, aqui, pelo menos, final. Last one. Yeah, I'm taking a nap, guy. Walk it in. Tchau, não vou sair, tchau, não vou sair. O anjo não quer. Tá! Oh, aí, o anjo, aí, o tio.
Ayo. No, pero mi también a falla el cueva, más falla un chico una manera de rampa, ¿no? Un buen. Entonces, si te esperas, me gustaría que cuente 7000, 6000, le ayudaría 1000. No, ni 1000, amor, que va ni buena. Okay, we do boleh share kuni ya no. I know a guy. Ah, my buff out. Shit, my buff. But we barang kanang. Stop. Baby. Can't DNF, can't DNF. Ah, man, so. Oh, all right. Mi tama a mí es un checkpoint, ¿va? ¿Eh? Mati, mi nombre es Mekina. A mí me toca un día la cara, pero no tiene visión, ¿eh? Si é tão style, vou pôr esse para rampa, se eu gostar com pôr esse entra. Aí você vai... Girl... Girl... Oh shit! Ay, ay, ay! Me llegó a matar, es que él nunca iba a sacar comida por mi cubo así, ¿no? Chavo, vati, vota upi por mí, vati, pero me ves un skill, crow, ves yinko, lo que hay mi stop, más sigue si coi cae de boca B. Chavo, que te coi firo boca B, gai. Eu não sei se você está aqui. Opa! Passa tu
Ay. Ah, parra, non lo mette da cai, quindi tu non sai mi gioco qua, ok? Ay, booyah, nigga. We are side, we are side. Ai no, agai che da riba si free my brothers, I love my brothers, nobody is fucking with us. Ai ciao benta, ehi bo. Ah, mi riba pro me. Qua non sai che vai. Fijo. Quem não bate, mano? Ai! Ah, me cita pra cima, né, Andrito? Aê, mas lá também. Maria, vou dar aí. Gai, passou um ano, me tem, me bem, é tanto ponto, pelo uma cai. O que passou? Ah, não, só não passa quando cai, nem até com o desquito, né? What the fuck? Ciao magari, ma caia, mi te chiede a caia.
Vem, Cocum. Sassi Pina, Sassi Pina. Am putra astra în piele ce sabra Atari. Clar. Ei, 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 ei. Gai. Uba, are you? Are you? Mati, ma pega sua. Ei! Urma, eu vou pular então, urma. Mas uma com um pega sua. Vai lá, tchau, vem com o Edi. Ai, lá, é. Del bachet de dry de la era caprol tira schita skateboard bistie bea kit un pia si ai bo bachet un pia gai pati ah kai con esto phone skill gai ai ok mi piedra permitei. Ai, não, mas pera. Por mim aí.
Yeah, buy from me, human. No, buy from me the last. Ah, mas de como é que é da cair? Sí, ya no pasa. Ya pasa el lazo. Vamos, vamos campeón, vamos campeón, vamos campeón. Eso me mi. Yeah. Ah, era fácil. Está ali em GTA. Um cover do Blau vindo em GTA de cine. E aí? Isso aqui também me empanha com a rapa, pero não sei nem como empanha na Akita. Essa aqui tem um bolso na diga, essa aqui tá fácil aí. Essa aqui deriba um cuepundo, essa aqui deriba bem maduro, por mim. Se vou por mim, era um, vou dar bem maduro. Então, segui, vai. Ah, burba. Mirva, pero por tanto tenía un punto, yo. Ni ya te lo veo, vos le primé, quereme. Era un ahí, vos también maduro, vos tú quedas con el primé. No hagáis. Primé, ahí, quereme. Vou primeiro, vou pegar as botas, uma que tá assim. Vai matar, já fica. Matar, matar. Eu quero que o Drew, André, o que tem? Ah, nem eu morri.
You know what I mean? Ah, what's see you know? Cabendo. Ella, ah, what are you up with? Why didn't you just say it's 4%? Hey, gay. Hey, Toro, what about the rest? Bye, Shafa, Sabu, Tami, I'm like, what's Sally Pro me? I'm like, what's Sally Pro me? Do you got Pro me at Tami? What's the respect I'm in, though? Bye, one me stream. Maqueta para Iri, but like, what's I'm bye. Ahí se acaba primero. Ay, me fallé. Shit, ah, kena ni tu ay pompa you. Ah, ay. Boleh juga, kau para shoot, aku nak kau para shoot, boleh lah. Ya, pasukan super. Cakap bagaimana controller. Bagaimana? Ah, controller apa kah? Dia ni baru saya sokong dua tak apa agak tok minum tak muri. Ay, aku pun pada para susu. Lepas kami pun dulu ni. Jadi mereka ini sahaja bayi masih satu rumah, pipu mati, wakin ini belum masuk rumah. Pasal dia kena air itu. Okay, air itu kong, ni beri kau. Ano agai? Pasal beri kau mereka ini tabu. Neja, woi, aku tak boleh mesti awak mami rabu. Mereka belum tu net bani bo. Mereka yang biru awak yang biru sini si plak dia murai. Oh, woi, sekarang sekarang itu tip. Sekarang berskap apa? Ah, bayar perumih. O que eu queria? Não está muito com isso a bom assim aí. O que ainda vira bom, ainda vira bom. Vira bom. Shit. Aqui em cima eu vou bair full throttle, tá?
Agora me lembro do primeiro uma. Já me deu slow, que eu quero um primim. Ou L1, já. Siga, vai. Ou me botei pra. Eu não sei se você vai ganhar. Se você vai na Rex, tá bom? Bota a mira aí quando você vai chutar. R2 tá bus. Fica na aí. Tchau, eu não sei mais de lá no cubo. E ele quase passava, meu. Como é que você tá ligado? Como é que você tá ligado? Como Já sabe, é que se você sabe, então. Ai, me mafaiê. Ai, dá-lhe um palo lá, meu. Que eu, me tinei, mas passa, me enchi com os... Ah, não sei nem, tá me com o cinema, me pia aqui. Ah, me enchi com o cinema. E aí, eu tenho que dirigir o primeiro aí. Pra buscar minha speed. Que eu tenho que dirigir o minha speed. Eu? Que eu tenho que dirigir o ando bobo e estou virar blau. Mas uma tu me sai, uma mamá. Ai, não, ai. Super human. Ma? Vamos trazer uma IP lá de Sabra Tari. She won the last one, she lost. E eu sei que tá mais difícil, sabe assim, ó? Ah, não, e de como se não me insulta assim, não sei, ó. Como assim, só? Ah, vou tomar com mãos. Ah, vou tomar pra prumir, ó. Não, vou com a punta, ó. Agora que a gente pega pra prumir. A gente já que me punta, não? Ai, tá louco! Ai, tá me dando wow! Se tá me quedando, eu vim na pala! Eu tô ali na pala! Não! Yes! Me gana! Lê! Pero tu si no slow, si no slow llega tu lo me gana, pues me mai 7000. Aquí no te falta un punto, o sea.
Paiu, ce s-a ciupit, sunt tur, 20.000. Ah, o să am din berguin, să să. Am mai avut și punct așa. Am de bă cu arenda ta, bai. Noi. Ai intanto mi da keys, hai te vedo te keys. Allora, ma. Che andava? Ma vai. Ma Kio? Kio? Tax. Unde vei da aici au au bani loc vei da aici. Gander ba umang ayun oh ay Ana wat mingana so Ata awone je mawa uwa kan sedim pas ai na makai ka paswa Ne yo wa Ta ulo bai je ta chakum me se bai de piedra na mai ba ne gen abau de piedra me se du pasa Siga aí, o senhor de pedra na ngai. Wa inang, Rex. Ba mire. Ei nan. De. Ba mire, de pedra porque passa. O desse nem chefe sem pensar também passa no caminho. E aí, ó. E aí, ó. Mati. I'm not a chance. My bullet was the top guy, Kiriba. Okay. Ay, ay, ay! Você tem que abater um bom posição, sua. Não está na. É, pra qual é isso que pode ser? Que dessa aqui é uma.
Que vos te ves bien, tu chamo. É de noite. É. Vai por esse cara, só não lembrei nunca, cara. Aqui, ó. Você é Camille, Camille? Quá? Tá indo assim. Ma che andremo a quel punto? No, ma sono matera, ma puro per me, un puro, hai pace te, no, sta buono. E sì, c'è altro. Chi ne ha canto bindo? Chi è dormendo? Orcando aqui, ó. Ah, siro. Uma cópia. Aqui vamos esquecer, galera. Aqui nada de bom ligar por mim, aí. Ai, shit, mandado. Passa de ti, vi, vi. O tchau, se me tá magana. Tu me tá magana. Não tem GTA. Agora aqui dentro ele vai a um ponto.
Qual que me gusta? Kakaba, kuibu mama gai. I know a guy. Ah, fijo. Antes a mim já bem me dizia, tá uma cai, uma gana, mas como se esquece. Take me to your mom. Sí, sí, va ahí. O sea, buena, me atrogue. Sinta kai dinci dan sini tadi ye kau ke selebra ye dari basi skill kami lu kaya ga pro mere sinta skill I'm going to tell you about flash. Hey, hey. Bye, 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 what is it? What is it? What is it? Oh, but it's not terrible. Okay, I almost changed shoes again. Ai, sua! Beiga pro mim! Beiga pro mim, Neti! Neti! É, Denise, o mega. Ah, é, então é coisinho! Tiburão, mas, é? Patura, eu! Ah, você levou um bar menino de suco, amor. É, cara, era um tapa que bom, mano. Cara, qual que não tá me para isso daí? Era um tapa que bom aí. Ai, ai, ai. O meu nome mesmo se paguei, pabo. Olha, tem, né? Mabe coi clapa boyu
với cháu mà bé là gặp liều cháu ta cháu mỗi cái tôi không để mình cho mặt em phát thì mas quando eu bombar eu aqui tá noite e o suma da building me cara que o replay off que o pau wow aí botaram que o barulho boca caga aí. Até que dá ponto aqui. Ponto, ah, tá pro me. Mas que a pro me. Ah, creo que sí, yo creo que me vaya duro. Que pare punto extra aí. Impossível, gay. Opa, uma bula ainda passou por mim, só. Ai, chua! Onde me tá? Vai pra que vai me acabar ali. Cai, ah, vai cair de um palo que com aí, cai. Aku cuma tu mem, kami kuat. Aku cuma kau berempat ya, memperiu. Kibo ke aso? É que está mal, não? Ai, eu não
Ciao, mo. Se vuoi visto va mi bambino come idea. Io. Vai comprar um bicari do filme chora, gai. Olha como se ganha também. Se ganha até garrato, gai. Mate, eu vou uma bula até a de lá, man. É que eu mandei uma sócia. Dijo, não, lá nos cabe qual que nós estamos aí. Di conta chamo i ai no ane jen e de min clan mi ku suwe bu shushi na Nesse já é um bom erro. Não, cunho, mamãe. Antes, como tem, não me pega, não, tira, tira. Ih, aí, ô. Não, tira, tira, tira. Ah, entre que ele chega, vai? Ah, não, não, que coi, que coi, que coi. Bota chega? Ah, não, vai, vai. Deu ponto. No empate, só aí não. Chamber, você quando é Brexit, tá? É. Como? Você me pensa? Não, é como? Ah, dá, não, tá. Olha que câmera, olha que câmera, pô, eu tô escutando. Não tô trabalhando. Ah, pela série. Chamo, chega, chamo, chega. Chega, Romano, mas que fim da sua... O fim não, tá? N-A DNA N-C. Não, é D. DNF. Tem você DNF.
I know a Yavi. Alright, get the blow, get the blow, get the blow. And you are Portuguese. Ai. Tchau, bagana. Guarda. Come che qualche punto io chamo. No, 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 bagana. Dan orang kapal kan langsung home by dia free normal. Eh, when is Mike? Eh, yeah, let's reach. No. Quit, quit. Chamo, non si dà gana. Quit, quit, chamo, ranci. Ya, ma ci sono chamo. 35, eh? Chamo, sa che mi ne ora bo kumisa, ti mani un ko assi na dreccia limpi o bot kore, e qui mi che bai, va? Ah, mi sono detto? Hijo. Guarda mi mappa. Ay, pero dai cambia di, dai cambia uno. Sta, chi si comido? La mia. No, però cambia. Sei un back. Vedi buscando il Luca, va. Su mi sta qui. Potem mi resi. Camina ora bo kumisa ina wa. Ora kumisa bo kumisa nunga mina direcha sin ineti. Sa que igual que tu nunca me gusta ni sleep que con eso. Pero que difícil. Sigo mañana aquí. Ah, no te. My heart is cold and I wonder why. Why I mi te va piando con mucho amor, ale dico mi te amamos, mi dico en mi nota su mamá, entonces la manda a mi lincoño.
pergunta à área. ¿Dónde cogí tanto eso? Sí, me está aquí, está. Você não pensa assim, você pensa como vai, eu sou um skateboard na um caminho, né? Então aqui devo ter escolha de mais alto. Fica, não sei, como é difícil para quem não vai ser. Ah, eu conheço aqui, não? Tem mais um par de coisa, o Olympics. O que é isso aí? Ah, é um primo, o que é isso aí? Ah, um mês eu compro qual aqui, viu? Uf. Mãe, você não vai? Não, qual que não? Buscando lugar para nós, que ele vacilar um pouco. Ele me chama um bom lugar para me bairro. Você vai me decorar nada aí. Japão. Segundo me coisa que é de Alaska só. Não vou lá. Segundo não vou para Japão, vou me estar. Mude. Sim, só tá aqui, né, coitada. É, irmão, só... Não. I hate skying and I wonder why. Ai. Se você me tem que chamar, chama-se aqui, não tá E, pero. Então, Sally J, você não vai a Alaska, sim?
ta telefona. Sabay Alaska. Tiyam ta kasi tuwari ko na imitin sa lamit. Eh para, shoot na ako. Awak may dabay rin ba bibi ko aki. Ay! Eh. Ayo, ayo. Eh, opa, ayo. Wow, opa, ay. Join me, join me. Oh, vai com aquilo mais difícil mesmo para correr. Agora vou vir, né? Vou atacar aí. É? Ah, é aí. É claro, não tô em time, bro. Não tô em time, bro. Mano, nem gente aqui no time, bro. Me santo. Nem gente no time, bro, pra não poder ser coi. Agora que eu vou vocês com o vitrine ainda, tá? Ah, tá do. Mano. Join me. Fico. Não. Vai não mexer assim. É a ti. Lomba chama aí. Tem uma coisa boa também. Ah, me vai a banda, ó. É outro banda, não. A se banda, mas é. Como você lá, esse riba, não. Vamos, se você tem aqui, vai aqui não. Aqui anda uma croa aqui, riba. Ai, só. Vai a riba, vai a riba. Vamos ver, aqui não. Aqui não, ninguém. É, Sky, é que deu, bom. Fox, Sky, né? Ei, mi mo chan chan chiquita na aqui na. Ei, what? Deixa eu ver se você tá bom.
Oh, guy, cocky guy. Well, time on the bean, no? I time on the bean. Nem vagy nyilomba. De arra hozzánk írja. Tudod, hogy mit tudod, hogy mi pálya. Most állik azt kell, de most szánkakász. Karsza a bajdi lántina arma, most plikéom via kába. Eu vou acabar com o botinho aí, né? Que cor de capa, hein? Não dá muito tempo aí. Qual? Aqui, ó. C'est beaucoup ça. Sabe lá? Não sei ali casca ainda, vou sangrar casca. Tá bom lá? Banco double, gai. Dai, mi
Antes de mudar um copinete, ó. Me dá ribeiro com uma bike com uma tira, um beia flip de patrana. Olha, vamos nos cabos, não. Vamos nos cabos, se eu trago esses ribeiros, não. É, eu ia até a boga aí. Não é assim. Não. Tu vuoi cogliere questa? Dai, dai. È vero un pugno. Vai ali, ó. Me dói com o skateboard, tá? Sumir lá? That's the poop. No, do I serve gonna see skill see? No. Aí, mas cai. Aí, olha aí, Jan. Cara, mas o Michi quer morar aí, bau, se vai Michi morar aí? É. Ah, é, olha o bairro. Amém, eu vou vir. Para o slice de bolão. Samungas. Tudo também com aí. Solamente é um gudu, vou passar matando tanto skill. É um gudu, que é meu com isso que bora, vou passar tanto skill. Cara, deu primeiro, era dois aí, olha o que tá caindo pra dia aí. Não para de gritar. Eu juro, eu bato, eu só vou me lembrar, só vou me lembrar, eu vou me lembrar.
I'm actually like the first person. Okay. No, what's going to be my third person there, so I'll no, pay. Yeah, okay, first person there. Me voy a quedar aquí, si va. Que también pica. Vamos a ver cuál. ¿Cuál es? ¿Por qué te van de otro tiempo? Tiene un baila con otro. Es que no está baila ahí. Pues tiene bien, está fácil. Va a mirar, me viene más duro aquí. Magaya, maybe you know. You better on clear, pa. I hate this game. Get on clear, limpia. Mane curi, as a skill. I'm with them gonna take a ribbage, I'm gonna take a chill. No, my name is Michonne, my name is Muta. I hate this game. I don't think I chill with that money. Bam, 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 malaganang. Malaganang. Bitch, I'm a big gangster. Mas você me gusta, agora bota com o loma no botiro, me flip com o loma. Agora bota riba e com a naia. Agora bota riba e mene e pipa na vida, então agora vamos tirar back tempo. É, pero gusta com o loma sim. Weet je, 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 Gai, pues tú un combate para una bestia bon. Si no, bueno, pues vamos a progresar bon. Ah, un mes de combate si es para vos progresar en elemento fácil. ¿Dónde? Gai, tú no te mames muy bien si vos. Si hay necesidad, pues tú combate con papá en tech, ahí yo. Pay to win, anyway. Okay, this is your P2, but I'm gonna come inside.
Stoy nga mene PVP mene. Ando ko nga si pero mene PVP mene. So, let me show you PVP na pia ta me da hindi kyo. E ko inet plus shadow mino. Plus mane gaya nan ta me ko tu sa ture at nei. Capi, poco tra un clip punto. Ya me entra extinia, pero no estoy tirando con un punto, porque es una bomba. Pero, vos me hiciste heavy de recoy. Vos me lo voy a manchar para un medio. Eso, vos me hiciste por Baibo Sobón. Baibo Sobón. Mati, ok, no estoy expectando otro. Yo no expecté otro ahí. Vos tú con que da pura, porque vos me hiciste que a mí no estoy boca bis. Ang ganda sa kung matama ni dry bus kaya barman ni boto ko diyan do mga bike kuloma. Para bi. Ah, may isang boto ko. Okay, sino ki? Na yung kung matali at din kung alat do at din. No, di ba isa mi mega? Ma mira, dico come si tre. Come si tre. I'm a wonder why I play it. I can see it. Guys, can you take a relax? Yeah, que es un double de macro, sí, va. ¿Ah? Es un double de que de macro. Es un double, o parece tanto skill. ¿Qué pasa, chavo, Mayu? Espantado. Ahí está bien, está bula, va y cubo. Ay, suá. Dale, amor. Porque lembra que você bora, senão bordo.
Hijo. Well, we never went out. No, la. Pero aquí arriba. Para ahora, ahora no. Bueno. ¿Qué? ¿Qué? Hubo una calle, man. Dije, mira, voy atrás, otra. Digo, ¿sabes los manetín 100, man? ¿Tú cómo pasas? ¿Aquí o? ¿Ebrías? ¿Tú cómo pasas el día ahí? Ya, pues dijo un burla que no puede ir a mi barrio el día ahí. Ya, dime cómo tú vas a ir arriba a Bochel, cómo era Bochel, tal. Okay, man, they do not know speed. Home, like we home feel right about this, you saw. Si porque mira buen día ven aquí, bueno ponga ver aquí canso porque un mané le hace like subi unga le hace like largo ando a ti me hago un camina y hago esta sin camina mané si porque mira buen cu algo porque un hongo no se fue. Não é que eu digo como, gasta meu tempo quando eu vou ir. Eu vou quitar completo. Mas vou com o pasquinho que eu não puse na mão. Nem vem agora na Kenyu. Kaya ito rin ako magasta lang wala ba armi yung oro? Hindi, ang verbal. Ito rin tempo ko magasta lang wala ba armi yung oro? Ba pwede? Isa, pero ang verbal madunabo. Ito rin kaya nung kabay ito arma tayo man. Ito rin kaya nung afer.
Ni mai otro mega ahí. Ah, bueno. Quei sindaci mi gustava, passavo un manichizza che fui già già tene di un man sindaco per come si è l'aereo si sciori la gamella di ma na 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 every day is like my eyebrows like a leaf sciori. Hey, look at me, Tai. Hey, you know what? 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 Ha? Poi go so che tu hai pipa naghi. Mi sawa. O so bombo me. Okay. Guarda, ma che da sparpe qua qua? Che da un che da bulla reacar si guarda, mi sembra un po' trasse ne vecchi ma quanto? Mi pago di 100 se non pago con Bregogli. Siamo anche quell'ombra. Ode. Ora. Drummi di becocchi. Ignora. Marico. Ma devi sentire che ora vuoi andare stretto con il turno e poi mi sa birra, si incostra. Ora poco. Ora vamos ver qual é que vou entrar em uma reposição, ó. Mi fatto un corso.
I know, I think about me deep, I'm by door, I'm bulla. Cognini bulla. A me tinto coso, la mente con mi fatti, mi no poña. Esse esquilo. Que corre. Nigga, if we are blacking at the stuff here. Hey, your bang competition is really about last poop. What wrong? Bang, banalong question is about the last of tamari. What about the club, son? Corre aí. Se me deu um skip, se me deu um pouco rápido, ficou corado. E a minha mãe não vai copiar minha pai, aí trampa a mãe de bom, mega aí. E a clip. Não sei lá, macro. Mane, nos clip, trão clip, ponto. E até nele, e até juro. Vedi se qualche bocchetto bunda trappi. Ban seriosi, di nuovo. Va tra un dildo? Ah, ese es el bando mío, ¿sabes? Realmente tira a comprar. Yo un poco confiable, ¿no? Okay. Bang, last poop, es un giga bow. Subí bien arriba, bien arriba. Ya, me hice un sniper, que me decía, bla, vengo para shoot. Porque vimos sangre, güey. Me gusta un parachute, un pasillo, güey. Three.
cute, ma chi mi sa si schiel o estera fijo. Ay. Let's go. Kio. Oppure dalle mi. Ah, ma dalle mi, se mi rami dalle mo mi, ma. Shit. Tira bem a flipopa. Aiolo. Ok. Vai lá, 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 hijo. Vale, yo. Y. ¡Ay! ¡Ay, yo! Y. Como que me va a caer tampoco cuenta que ahí. Claro, mano, no te cuenta. De reis. Bota perdi, va a caer. Y se nan. Y cuenta. Bueno, no te cuenta. Mati, Mati, vamos a copiar. ¿Qué? Tiene sangre, vamos a copiar. ¿O cómo se copia? Tiene sangre. Vino ahí. Onde? Vamos sangue. Ah, como de menos que Bart. Você vai estar ganhando, ó. Vou cair no mim. Já, meu pé errado. Então eu vou passar a mim. Se é, se é, se é.
Baishwa. Bungana, but to miss Kimura from me, guy. But you any more, I guy. I'm it back. Fica no. O abasta é por sprong. Gosto de tanks. Mas tem gente que me sou OP Atlético para jogar na cá. Assim que eu ganho, frio, duche. Oi. Acho que temos a duche aí, querem aí? Estou abusando aqui, ó. É o Nortinho. Estou a minha Netflix. Um película. Aqui, ó. De um cara, vou ter um tempo de mire. Isso é o que eu vou ter um tempo de mire a minha aqui. Um que é basketball, tá? Se eu gostei. Basketball. Não, que mal que gava. Cai com a bike. Quando a puta tem problema com o ambiente que vai na ele. Não, mal que gava. É, tá bom aí. É. Ah, me gusta basketball. Sí. ¿Tiene una película más de basketball esa? Sí. Chomito, vamos. Yo, stream. Cargo. Danke por 24 minutos. Danke. Te mañana.